Bem-vindos! Então, esse é o nosso primeiro vídeo de arquitetura de computadores, já no regime de ECE, né, depois da suspensão das atividades presenciais na UFABC, né? Então, esse primeiro vídeo ele vem logo depois da gente ter passado por todo o funcionamento de um data path monociclo, que a gente fez na última aula, né? Então, nessa aula o que eu vou fazer é, eu vou mostrar rapidamente, né? Não vai ser uma revisão, mas simplesmente a gente vai só relembrar o que a gente viu na aula passada sobre data path monociclo, mais ou menos como ele funciona, né? Se para detalhes como ele funciona, consulte a aula anterior. E em seguida a gente vai discutir como que a gente pode melhorar o desempenho daquele data path que a gente viu, tá? Como sempre, vocês podem me achar no Discord ou por e-mail para tirar dúvidas. Para discutir o material da disciplina e tudo mais. Então, vamos lá. Então, a nossa aula de hoje, ela tem a ver com pipelining. Pipelining é uma das alternativas possíveis que os desenvolvedores de hardware têm empregado para aumentar o desempenho dos processadores, né? Pipelining tem muito mais a ver com aproveitar o paralelismo intrínseco que existe na execução das instruções. E a gente vai ver como que isso é feito. Tá legal? Antes de falar sobre isso, vamos então tentar lembrar um pouquinho do que a gente viu nas aulas passadas quando a gente conversou de um processador monociclo, né? Então tá aqui o data path e algumas indicações das unidades dos sinais de controle, da unidade de controle, aqui embaixo, unidade de controle, que a gente viu nas últimas aulas. Então, a gente tinha regiões que eram dedicadas para fazer uma tarefa específica dentro desse processador, né? Então, por exemplo, tudo começava aqui com o Program Counter. O que que era o Program Counter? O Program Counter era um registrador especial, né? É um registrador que mantém o endereço da próxima instrução a ser executada. Então, o valor do program counter, ele era passado aqui para memória de instruções. A memória de instruções, com o endereço dado pelo program counter, encontrava a instrução que deveria ser executada, a próxima instrução a ser executada, e a saída desse cara, então, vinha para essa parte aqui que fazia uma decodificação da instrução. O que que eu quero dizer com uma decodificação da instrução? Então, por exemplo, lembrem-se que a gente tinha três formatos principais de instruções, né? O R-Type, o E-Type e o J-Type, né? É o J, o tipo J, né? O R e o tipo J, né? E esses tipos de instruções, eles eram, de certa forma, regulares, né? Então, por exemplo, nos bits com maior significância, né? Da instrução, da palavra, da instrução, lembrando, as instruções em MIPS são todas de 4 bytes ou 32 bits. Então, se você pegar os bits de maior significância, né? A gente já conseguia pegar as instruções, né? Então, o que ele faz aqui é, ele quebra essa instrução em vários pedaços, né? Cada um dos pedaços do bit, independente do formato da instrução, aquele pedaço indica qual que é o registrador que está envolvido naquela instrução, ele indica o que que aquela instrução vai fazer, o que que ela não vai fazer, né? Então, você tem aquela parte do opcode, né? Que indica o que que aquela instrução vai fazer, né? E tudo isso é fixo, né? O formato das instruções do MIPS é regular a ponto da gente conseguir quebrar por faixas aqui, né, de bits e entender o que que é a instrução. É muito fácil decodificar. Bom, feita a decodificação da instrução, que é feita nessa etapa, e a parte é passada, por exemplo, para LU, ou para esse extensor de sinal, né, que faz extensão de 16 para 32 bits, quando a gente tiver, por exemplo, um imediato para fazer um jump, que vem aqui para cima, né? Aí a gente vai para o banco de registradores. Dados as referências, os registradores que a gente usa nessa instrução, a gente faz a leitura desses registradores. Esses valores lidos dos registradores, se for o caso, né, se a instrução exigir, eles vêm aqui para a ALU. A ALU faz a operação, né? Ela pode escolher usar os dados que vieram no registrador ou pode usar, né, por exemplo, o valor que veio de um imediato aqui, né, direto da instrução, né, e entra aqui esse multiplexador aqui, dado o sinal de controle aqui da fonte, né, que
que vem aqui do DLU, ele escolhe qual que é a fonte, faz a operação desejada e, em seguida, essa operação ou ela pode vir aqui direto de volta para o banco de registradores, por exemplo, com uma soma, com uma subtração, ou se for uma operação de acesso à memória, ela pode sair o resultado para cá, para a memória, para fazer uma leitura, fazer uma escrita. Né? No caso de leitura, não tem saída para dar para lugar nenhum, mas se for no caso de uma leitura, aí o resultado da memória vem aqui de novo com o multiplexador. A escolha se vem direto da DLU ou se vem da memória é feita aqui por esse sinal, né? Main2Reg, que vem aqui da unidade de controle, e volta aqui para o banco de registradores. Por exemplo, se for um load, né? Ler da memória o endereço tal. Então ele vem aqui, lê, e o resultado volta para ser escrito aqui no banco de registradores. Tá? Então, essa era a ideia de um DataPath monociclo. Qual que é o problema do DataPath monociclo e por que isso não é usado em processadores de alto desempenho hoje em dia? O problema é o seguinte, né? Qual que é o tempo do ciclo de um processador como esse? Né? Lembrando, o ciclo é o período que a gente precisa ter, né, entre o sinal começar da entrada nesse circuito que a gente tem todo aqui e até a saída estabilizar, né? Ou seja, tudo ter sido feito, né? Qual que é o período do clock num DataPath monociclo desse? Bom, basicamente a gente tem que ver quanto tempo leva para cada um desses circuitos, dada uma entrada, ele estabilizar a saída e a saída dele tendo como entrar o próximo elemento, né, na sequência, tendo como entrada a saída do elemento anterior, ele receber isso. Quanto tempo ele leva para estabilizar a saída e aí a gente conseguir pegar a saída até o final, né? Então tem alguns que são claramente mais curtos, né? Se a gente tiver uma instrução de jump não condicional, né? Ele vem, entra aqui, instrução, se for aqui o imediato, vem aqui, sai extend, já vem aqui, vai para essa SLU, pau, já chegou aqui no PC. Não tem acesso à memória, não tem essa rodada de escrita de volta para os registradores. Então, a princípio, o tempo que leva para essa instrução atravessar o DataPath é mais curto, né? A gente tem menos elementos no caminho crítico. Por outro lado, se a gente tem uma instrução de load, né, de carregar alguma coisa da memória, ela tem que passar por tudo isso, né? Ela tem que chegar, ler o PC, ler a instrução, pegar, ler um registrador, passar para a ILU para cálculo do endereço, passar pela memória para fazer a leitura e passar aqui por esse último elemento que faz a escrita de volta para o banco de registradores. Né? Então, justamente é por isso que esse DataPath não é tão usado hoje em dia, principalmente em processadores mais com desempenho com alto desempenho, e ele é meio que restrito a coisas mais simples, né? Não que ele não seja usado de maneira nenhuma, mas ele é restrito a processadores mais simples que podem se dar o luxo de usar uma frequência, né, mais baixa, né, um período de clock mais longo, né? Então, a gente precisa tomar cuidado com o caminho crítico. E também, o que a gente poderia fazer para resolver isso? Ah, em vez de eu alterar e colocar um período de clock tão alto assim, por que que no caso, quando eu estiver usando load, o meu período de clock fica mais longo e quando a gente tiver uma instrução que é mais curta, eu faço o meu período de clock ser mais curto, né? Então, dependendo da instrução que chegar aqui, se por exemplo for um jump é mais curto, se for um load é mais longo, né? Isso não é razoável, né? Porque a gente vai ter que ficar alterando a frequência do processador dependendo da instrução, mas a gente já vai ter que saber qual a instrução que é para poder escolher a frequência. Então, isso não casa muito bem, não é uma coisa muito simples de se fazer. E também viola um princípio que a gente tem empregado até agora, que é: vamos tentar tornar o caso mais comum mais rápido, né? O caso mais comum não é o de load ou de stores. O caso mais comum é a soma, é a subtração, é o jump, são os branches, né? Então, a gente tenta melhorar o desempenho do caso comum, e aí o caso mais raro, como ele é mais raro, mesmo que ele demore um pouco mais, não tem tanto problema, né? Hoje, na aula de hoje, a gente vai ver pipeline, né? Que é uma maneira de tentar melhorar o desempenho, separando as tarefas de uma maneira um pouco mais inteligente, né? Então, para explicar o que eu quero dizer com separar as tarefas de uma maneira um pouco mais inteligente, vamos dar uma olhada nesse exemplo de a gente ter quatro levas de roupas para lavar.
E aí a gente tem algumas coisas, algumas tarefas que precisam ser desempenhadas para fazer isso tudo. A primeira tarefa é basicamente, que está indicada aqui, né? É botar na máquina de lavar, né? Pega aquela roupa, bota na máquina de lavar. A segunda tarefa é a gente chegar aqui e botar as máquinas, tirar aqui da máquina de lavar e jogar para dentro aqui da máquina de secar. Em seguida, a gente pega, tira a roupa da máquina de secar e dobra e passa essa roupa, né? Tem essa outra tarefa. E finalmente, a última tarefa é sair daqui com as roupas todas dobradinhas, tal, prontas, colocar num armário e guardá-las, né? Então, a gente tem quatro tarefas que precisam ser feitas, que compõem a tarefa completa, que é lavar a roupa, né? Desde o início dela estar suja lá até ela chegar no armário dobradinha e tudo mais, né? Essas são as tarefas aqui para a gente fazer um paralelo, né, com o que acontece dentro do processador. Bom, o que que a gente está fazendo até agora no MIPS? A gente joga uma roupa aqui no início, né? Então a gente joga essa roupa aqui no início do processo. A gente vai rodando a máquina de lavar, a máquina de secar, dobra e guarda, né? Um seguido do outro. Acabou? A gente começa uma próxima tarefa. Acabou? A gente faz uma próxima tarefa. Acabou? Faz uma próxima tarefa. Uma depois das outras. É assim que o nosso DataPath monociclo funciona, né? Então, eu estou rodando uma instrução. Ela passa por todas essas tarefas aqui no meio, né? Todas essas tarefas. A hora que ela acabou a execução, aí eu pego a próxima e começo a fazer tudo isso de novo. Mas note o seguinte, né? Enquanto eu estou aqui no final fazendo acesso à memória, por exemplo, essa parte aqui toda do meu circuito, ela está sendo desperdiçada, ela já não tem mais um propósito, né? Ela já foi utilizada para essa instrução, quando eu já estou aqui no final. Então ela está sem uso. Se a gente conseguir organizar a execução do nosso processador, do nosso DataPath, para que a todo momento, ou pelo menos a gente tente manter o máximo de unidades funcionais do nosso processador funcionando ao mesmo tempo. Essa é justamente a ideia do pipeline. Então, olha só, se a gente reorganizar esse cara aqui, né, que está fazendo as coisas uma atrás da outra, nessa ideia aqui embaixo, como é que fica? Bom, eu só tenho uma máquina de lavar e só dá para lavar roupas um conjunto por vez dentro da máquina de lavar, né? Então, comecei aqui, a primeira leva está aqui. Aí eu pego essa primeira leva e jogo para minha secadora. Só que nesse momento, aqui, né, nas 6 horas e 30 minutos, né, a máquina de lavar ela já está livre. A gente já pode usar a máquina de lavar para alguma outra coisa. Então, eu já coloco a segunda leva na máquina de lavar. E olha só o que está acontecendo. Como o tempo que cada uma dessas etapas da lavagem, né, vou começar a usar a palavra estágios, né, porque em pipelines o nome que a gente acaba dando são estágios. A cada uma dessas etapas, cada um desses estágios, como eles todos levam aqui meia hora, mais ou menos, assim que a máquina acabar de lavar e mandar para a máquina de secar, eu posso colocar mais uma leva de roupa aqui, né, para lavar, e a hora que a máquina de secar estiver acabando, a máquina de lavar também vai estar acabando. Então eu posso pegar usar a máquina de secar que estava aqui trabalhando e usar na próxima tarefa, enquanto eu já estou dobrando roupas aqui nessa tarefa de cima, né? Aqui em cima. Então, qual que é a grande sacada do pipeline? Bom, a grande sacada do pipeline é que uma tarefa anterior, ela acaba de usar o estágio quando a próxima tarefa está prestes a precisar daquele estágio. Então, acabei de lavar, a próxima pode lavar. Acabei de secar, a próxima já pode secar. Acabei de dobrar, a próxima pode dobrar, né? Vamos imaginar aqui que a gente tem uma bancada única para dobrar e passar as roupas. Acabei de guardar as coisas no armário, eu posso começar a guardar as coisas no armário, né? E olha o resultado que isso traz. Bom, antes a gente tinha uma tarefa que começava ali às 6 da tarde e ia até às 2 da manhã.
Por que que era isso? Porque cada tarefa levava meia hora, eu tenho quatro tarefas, então cada tarefa no total leva 2 horas, né? Meia hora cada uma, vezes quatro. Se eu colocar encadeado uma atrás da outra, essa depois dessa, depois essa depois dessa, e finalmente essa depois dessa, a gente tem 2 horas vezes quatro, o total aqui de 8 horas. Já na ideia com pipeline, como a gente está reaproveitando os recursos, o nosso tempo total aqui, ele passa a acabar aqui, né, em 3 horas e meia. Ele começa às 6, no mesmo horário ele começa, mas ele acaba às 3 horas e meia. Depois, né? Ou seja, acaba às 9 e meia. O que que está acontecendo, né? Por que que eu estou conseguindo diminuir de 8 para 3, né? Ou seja, eu estou tendo um ganho de duas vezes. Mais do que 2 vezes no desempenho. Olha só o que está acontecendo. Antes, aqui, eu estava fazendo uma tarefa por vez. Em nenhum momento do tempo, se eu pegar e traçar um risco, né, aqui no horário, por exemplo, essa faixa de horário. Em nenhuma faixa de horário, você pode traçar os riscos à vontade aqui, né? A gente tem mais de uma tarefa acontecendo ao mesmo tempo. Por outro lado, aqui nessa versão, se eu traçar um risco, tá meio torto o risco, mas acho que dá para entender a ideia, né? Se eu traçar um risco por horários aqui, a gente pode ver que em alguns momentos só tem uma tarefa acontecendo, por exemplo, aqui, e por exemplo, aqui, só tem uma tarefa acontecendo, né? Aqui é uma tarefa, aqui é uma tarefa apenas. Mas tem outros momentos que tem duas tarefas acontecendo, aqui e aqui, por exemplo. Tem momentos que tem três tarefas acontecendo ao mesmo tempo. E tem momentos aqui, tem um momento aqui no tempo que tem quatro tarefas acontecendo ao mesmo tempo. Os quatro estágios do nosso pipeline, né, da nossa linha de produção, eles estão executando ao mesmo tempo. Então, a diminuição do tempo total para executar as tarefas é porque a gente está paralelizando a execução. Então, o pipeline permite que a gente paralelize, que a gente utilize ao mesmo tempo vários recursos do nosso processador ao mesmo tempo, né? A gente está usando os vários estágios ao mesmo tempo. Por que que então, se o nosso pipeline aqui, ele tem quatro estágios, né? Ele tem aqui lavagem, secagem, passagem e dobrar, né? E depois guardar. Por que que então, se a gente tem quatro estágios, por que que a gente não consegue então, ficar 4 vezes mais rápido? Bom, a gente não consegue ficar 4 vezes mais rápido porque as tarefas têm uma ordem, né? A gente tem uma dependência entre as tarefas. Não adianta eu querer, logo aqui de cara, lavar, secar, dobrar e guardar no armário ao mesmo tempo, porque a gente não tem os dados para trabalhar, né? A gente não tem a roupa para trabalhar. A roupa primeiro tem que passar por aqui, para depois ir para cá, para depois ir para cá e depois ir para cá. A gente não tem escolha, né? Então, o que a gente pode fazer é, na verdade, aumentar o número de levas de roupas que a gente tem. Porque aqui a gente só tem quatro, né? Então, depois de três estágios, a gente encheu o nosso pipeline, então todos os quatro estágios estão cheios. E aí, depois acabou as levas, isso, o pipeline começa a esvaziar, né? As tarefas começam a esvaziar. Só que aqui a gente tem quatro tarefas. Imagina que a gente tivesse milhões, bilhões de tarefas, que é o que acaba acontecendo com o processador. O processador, ele roda bilhões de instruções, ele não roda quatro instruções normalmente, né? Ele roda bilhões de instruções em seguida, né? O que vai acontecer é que, se a gente conseguir manter esse pipeline cheio por mais tempo, se eu colocasse mais tarefas de lavagem de roupa aqui embaixo, a gente ia manter mais tempo, né, o processador com os quatro estágios preenchidos ou com quatro tarefas executando ao mesmo tempo. Isso significa que, conforme a gente aumenta o N, o nosso speedup, né, ou seja, a nossa aceleração do tempo de execução, vai começar a tender a 4. Então, com quatro tarefas, a gente conseguiu 2,3. Se a gente aumentar o N, né, e está aqui a fórmula, isso aqui, conforme o N cresce para em direção ao infinito, isso aqui vai se aproximando para 4. Tá? Então, conseguir um speedup de 4, exatamente de 4, é impossível, porque a primeira tarefa já garante que 4 exatamente é impossível. Mas a gente consegue se aproximar de 4 conforme a gente aumenta o número de tarefas. Muito bem, legal. Funcionou para roupas? Será que funciona para instruções no MIPS? Então, uma coisa que a gente pode fazer
separar cada um dos estágios que a gente viu do novo ciclo aqui em pedaços diferentes, né? Então, a gente tem claramente uma parte aqui do nosso ciclo que faz a leitura das instruções, que é essa parte aqui, né? A gente tem uma parte que decodifica as instruções que está aqui, e aí tem uma parte que faz a leitura dos registradores, uma parte que faz a execução da instrução, que está aqui na LU, uma parte que faz a leitura da memória, e a parte que escreve de volta para o registrador, né? Então a gente tem aqui um, dois, três, quatro, cinco estágios, né? E é justamente assim que o MIPS divide os estágios de execução, né? O pipeline de execução. A gente tem o primeiro estágio, que é Instruction Fetch, IF, né? Que é busca e instrução da memória. A gente tem o segundo estágio, ID, Instruction Decode, que decodifica a instrução e lê os registradores. Aí a gente tem um terceiro estágio, que é a execução da instrução, que dada a operação dada pela instrução, que já foi decodificada, calcula os endereços, ou executa a soma, a subtração, seja lá o que for a instrução pediu para fazer. A gente tem um quarto estágio, que é a leitura, né, da memória, leitura ou acesso à memória, melhor dizendo, né, o acesso à memória. E, finalmente, write back, que escreve o resultado da operação de volta aos registradores, né, ao banco de registradores, ao registrador, melhor dizendo, né, porque a gente só escreve no registrador, no caso do MIPS, né. Vamos ver como que isso se compara, então, de saindo daquele monociclo que a gente tinha, daquele data path monociclo, para uma ideia, um pipeline, né? Então, primeiro, para mostrar essa comparação, vamos colocar valores, né? Quanto tempo leva cada pedaço cada um desses estágios, né? Quanto tempo leva para entrar o sinal e a saída estabilizar? Então, vamos assumir o seguinte, vamos colocar alguns valores aqui, que leva, por exemplo, 100 picosegundos para fazer leitura ou escrita de registradores, e leva 200 picosegundos para todas as outras operações, né? Para todos os outros estágios. Então, se a gente tivesse um data path monociclo e cada um desses estágios levasse 100, 200 picosegundos, conforme a gente acabou de especificar, o tempo total da execução do ciclo, né, que a gente precisa para o nosso processador funcionar, é a soma do tempo que ele leva para ele passar daqui até aqui, passando por aqui, todo esse cara aqui, tal, dá a volta e escreve aqui de volta, né? Então, cada um daqueles estágios, né? Esse é o tempo total, no caso, por exemplo, de uma operação de leitura de memória, né? Download. Ele tem que passar por tudo isso, dar a volta e chegar aqui, né? Por outro lado, se a gente tivesse uma instrução que simplesmente fizesse uma soma de registradores, o caminho é um pouco mais curto, né? Então, ele tem que fazer tudo isso aqui. Aí ele pega esse resultado, passa aqui e tal, volta para cá, né? Ele não usa esse pedaço de acesso à memória aqui, né? Se fosse um branch, por exemplo, ele teria que vir por todo esse cara aqui, né? Passar por LU, verificar o zero e aí depois jogar ali para cima. Então, dependendo da instrução, o tempo é diferente. Vamos dar uma olhada em algumas aqui. Se for um branch, né? Começar aqui de baixo. Fetch, 200 milissegundos, 200 picosegundos, a gente já tinha dito aqui, né? 200. Lê o registrador mais 100, a operação da LU, finalmente, acabou. Tempo total 500, né? Se for uma instrução do tipo R, né? Formato R, soma, subtração, AND, OR, né? A gente leva 200, mesmo os 200 para ler a instrução, mais 100 para ler os registradores, mais 200 para a operação da LU, não tem acesso a dado nenhum, né? E aí 100 picosegundos para pegar e escrever de volta, né? 600 picosegundos, que é aquele caminho que a gente fez aqui, né? Ele vem por aqui, passa por aqui, passa por aqui, não tem que passar por esse cara, dá a volta aqui e volta, né? Então é um pouquinho mais rápido. E aí a gente tem finalmente aqui as instruções que trabalham com a memória, né? Então, por exemplo, guardar algo na memória, escrever algo na memória, fazer um store. 200 picosegundos de novo pela instrução, 100 para ler o registrador, 200 para fazer a operação da LU, calcular os endereços, né? Mais 200 para fazer o acesso ao dado que a gente quer gravar. Não precisa escrever nada de volta no registrador, então no total a gente poderia ter um ciclo de 700 picosegundos. E finalmente, o nosso caminho crítico, né? A gente lê da memória, o load word.
200, mais 100, mais 200, mais 200, mais 100 de novo, né? A gente tem aqui dos 800 picosegundos no total. Como a gente tem 800 picosegundos para a instrução que leva mais tempo, a gente é obrigado a assumir um ciclo, né, desse tamanho. A gente não pode ter um ciclo menor. Por que não pode ter um ciclo menor? Porque se chegar uma instrução de load e tiver um ciclo menor, não vai dar tempo para sair de estabilizar e o resultado ser coerente, né, ser correto no nosso data path. Né? Agora vamos comparar isso com uma ideia de pipeline e comparar o tamanho do ciclo que a gente pode colocar numa ideia de pipeline. Então, olha só. Então, aqui nessa figura, a gente tem a ideia do monociclo em cima, né? Então, aqui a gente tem os cinco estágios, né? Que é para execução, um atrás do outro. Então, desde o início até o fim, a gente precisa de 800 picosegundos, porque é uma instrução de load, né? Então, 800 picosegundos daqui para cá, né? E lembrando que, mesmo que não fosse uma instrução de load, a gente tinha que esperar os 800 picosegundos, porque a gente não pode ficar variando a frequência dependendo da instrução. Né? Então, se eu quiser rodar três instruções de load, então 800 picosegundos para cada um, uma seguida da outra, a próxima só começa quando a anterior termina, né? Então, a próxima só começa quando a anterior termina. E aí a gente tem aqui o tempo total de execução para essas três instruções de 3 vezes 800 picosegundos, que dá, né, 2.400. Está até tá fora aqui da figura. Agora vamos comparar isso, vamos confrontar isso com um cara que é com pipeline, né? Então a gente tem uma instrução aqui de fetch que vai levar 200 picosegundos, né? Por que que vai levar 200 picosegundos? Vamos voltar para cá. O estágio mais lento do pipeline leva 200 picosegundos. Então, como o pipeline ele funciona encaixando, né? Vamos voltar aqui para o nosso exemplo da máquina de lavar, né? Ele encaixa todos os estágios um embaixo do outro. Então, para que a gente consiga organizar as coisas, o tempo de cada estágio do pipeline tem que ser o mesmo, tá? Então, por mais aqui que a gente tenha a leitura e escrita de registradores levando só 100 picosegundos no estágio, quando a gente for fazer o pipeline, a leitura aqui, né, essa parte aqui, a leitura do registrador e a escrita no final, ela vai, apesar de levar 100 picosegundos, o tempo que a gente vai ter que esperar é efetivamente 200, tá? Para poder fazer o encaixe, né, dos estágios do pipeline. Então, primeiro estágio do pipeline, 200 picosegundos. Passou 200 picosegundos, aquele estágio do pipeline está livre para rodar alguma outra coisa. Eu já coloco a próxima instrução de load aqui. Enquanto isso, a gente tem uma instrução aqui de leitura dos registradores. Veja só, ela leva 200 picosegundos no total. Nosso estágio de leitura dos registradores leva 200 picosegundos. Apesar dela levar só 100, porque a gente está fazendo regular, né? Cada estágio de pipeline tem que levar ao mesmo tempo. Então, esse cara já encaixa aqui embaixo, e a hora que essa segunda instrução, a parte de fetch, já rodou, eu já posso encaixar a próxima instrução. E a partir daqui, a gente põe todos os estágios. Olha só o que aconteceu. A gente agora está acabando a execução, né, em 1.400 picosegundos. Não mais ali em 2.400, igual a gente acabava antes, em 1.400. Em 1.400, no exemplo do monociclo, a gente nem tinha começado a executar a terceira instrução. Aqui, né? Em 1.400 aqui, a gente nem tinha começado a executar a terceira instrução. A gente estava ainda rodando a segunda. Enquanto aqui no caso de baixo, em 1.400, já acabou, né, a terceira instrução. Então, usando o pipeline, a gente consegue acelerar a execução das instruções. Note aqui de novo, né, batendo na mesma tecla um pouquinho, é o seguinte: aqui a gente tem um período que, no final das contas, ele acaba sendo desperdiçado, né? Porque como o nosso tempo para cada ciclo é de 200 picosegundos e esse cara leva menos, a gente acaba desperdiçando um pouquinho de tempo aqui, né? Mas de qualquer forma, por conta da regularidade do tamanho de cada estágio, a gente acaba usando desse jeito e a gente consegue diminuir em 1.000 picosegundos a execução de três instruções. Então, a gente saiu aqui de 2.400 e fomos para 1.400. Ok. Então, o nosso processador agora é mais rápido, né? Rodou três instruções em 1.400, então 1.000 picosegundos mais rápido. Mas espera aí, tem uma coisa aqui que é interessante, né?
Olha só, quanto tempo leva para rodar uma instrução? Então, esse cara aqui chegou no tempo zero e saiu no tempo aqui, né, mil. Então, levou 1.000 picossegundos para rodar uma instrução. Esse cara entrou no tempo 200 e saiu aqui no tempo 1.200. Levou de novo 1.000. Então, nesse cara aqui, eu estou levando 1.000. É horrível escrever com mouse, né? 1.000 picossegundos para executar. Vamos olhar o que está acontecendo aqui em cima. Ele começa no tempo 0 e acaba no tempo 800. Começa no tempo 800, acaba no tempo 1.600 aqui. Esse cara aqui leva 800. O que que está acontecendo? Como que eu posso acabar a execução mais cedo, usando um esquema baseado em pipeline, se para rodar cada instrução eu estou levando mais tempo do que eu estava levando antes? Esses 200 de diferença são justamente esses pedaços aqui, né? Que eu estou ocioso, esse pedaço aqui e esse pedaço aqui, né? São esses 200, 100 daqui e 100 daqui. Daqui e daqui, né? Então, essa diferença está aqui dando isso. Então, mas o que que está acontecendo, né? Como é que eu estou conseguindo gastar 200 picossegundos a mais por instrução, no caso do pipeline, do que eu usava no caso do monociclo, e ainda assim eu consigo terminar a execução de três instruções mais rápido, né? Lembre-se, a ideia do pipeline é a gente ganhar o tempo baseado, né? A gente está se baseando no paralelismo. Então, se você olhar aqui nesse exemplo, a gente tem aqui, nesse momento, por exemplo, aqui, ó, a gente tem três instruções que estão rodando ao mesmo tempo. Enquanto aqui, em momento nenhum, a gente tinha instruções rodando ao mesmo tempo. Aqui não, tem três instruções rodando ao mesmo tempo, né? Então, a partir desse momento aqui, né, basicamente aqui, daqui até aqui, eu tenho três instruções dentro do pipeline do meu processador rodando ao mesmo tempo. Então, apesar de a gente ter aumentado um pouquinho o tempo para cada da latência, né, o nome que se dá, né, o tempo desde a entrada da instrução até a saída dela, né, do pipeline, é chamado de latência aqui também, né? Então, a latência aqui a gente tem uma latência de 800 e aqui a gente tem uma latência de 1.000. Então, apesar do tempo total da entrada da instrução até a saída do processador ter ficado um pouquinho mais longo aqui no nosso caso, a gente está fazendo as coisas em paralelo. E por estar fazendo as coisas em paralelo, o tempo total da execução de uma sequência de instruções é menor do que uma sequência de instruções aqui em cima, né? Então, isso é um ponto bem importante, né? A gente está mais lento para rodar uma instrução nesse exemplo aqui, um pouquinho mais lento. Mas um processador, ele não roda uma instrução. O processador roda, né, uma sequência de instruções, milhões, bilhões de instruções. Então, é muito melhor eu deixar a execução de uma sequência de instruções de milhares de instruções mais rápido do que deixar uma única instrução mais rápida, né? Porque nesse caso de rodar uma instrução inexiste, né? Não é algo que é real, tá? Então, esse é o ponto importante do pipeline, é a lição para levar para casa. A gente já pode até piorar um pouquinho o tempo de execução de uma instrução separada, né? A latência. Por outro lado, a gente aumenta a vazão. O que que é vazão? Ou em inglês, throughput. A vazão é quantas instruções eu consigo liberar por intervalo de tempo. Que é basicamente aqui eu consegui liberar 3 em 1.400 e aqui eu consigo liberar 3 em 2.400. Então, a gente aumentou a vazão, tá? Aqui tem só uma maneira um pouco mais estruturada dizendo o que que a gente acabou de conversar. Se todos os estágios do seu pipeline estiverem equilibrados, ou seja, se todos eles levarem mais ou menos ao mesmo tempo, a gente tem um caso ali, né, que um estágio do pipeline levava metade, né, mas se eles estiverem mais ou menos equilibrados, o tempo das instruções no pipeline vai ser o tempo das instruções sem o pipeline dividido pelo número de estágios. Então, esse aqui é basicamente a aceleração que você consegue dar no pipeline, né? Por que que o número de estágios está aqui embaixo? Por que que eu estou dividindo pelo número de estágios? Porque isso está indicando o grau máximo de paralelismo que eu consigo ter, né? Quantas
instruções eu consigo estar rodando ao mesmo tempo. Isso depende do número de estágios do meu pipeline, tá? Então, quer dizer que quanto mais longo o pipeline, quanto mais tarefas, quantos mais estágios eu criar no pipeline, melhor vai ser o desempenho do meu processador? Mais ou menos. Por que mais ou menos? Porque tem outros problemas que começam a aparecer quando a gente tem pipelines muito longos, né? A gente vai ver um pouquinho desses problemas no próximo vídeo, na próxima aula, a gente vai falar de pipeline hazards. Então, não é bem assim, né? A princípio, se você tiver um pipeline mais longo, você consegue aumentar o paralelismo, mas quanto mais longo o pipeline, mais problemas a gente vai ter em fornecer instruções que podem ser executadas pelo processador. A gente vai ver em detalhes isso depois, tá? Então a gente tem que encontrar equilíbrio entre o comprimento do pipeline, né, e as instruções que a gente quer rodar, né? E lembrando que o speedup que a gente obtém na execução de instruções usando o pipeline não é porque a instrução roda mais rápido, uma instrução roda mais rápido, é porque a gente consegue aumentar a vazão, o throughput, e com o aumento da vazão, por mais que a instrução fique um pouquinho mais lenta, ela acaba ficando, o conjunto delas, a execução de um conjunto delas, acaba ficando mais rápido. E o MIPS, né? Onde é que ele fica dentro dessa história toda? Bom, a ISA do MIPS, ela foi criada para ser executada em um pipeline, né? E tem algumas características da ISA do MIPS que tornam isso mais fácil. Então, por exemplo, todas as instruções do MIPS têm 32 bits. Todas, sem exceção. Regular. Então, o estágio de fetch da instrução, que lê a instrução da memória, ele sabe, ele tem que ler 4 bytes e acabou, né? Então, isso facilita o fetch e o decode em um único ciclo, né? Porque eu sei exatamente o que está chegando. Se a gente comparar com a arquitetura x86 da Intel, né? Que é o que a gente está acostumado a usar, i7, i5, são todos x86, a instrução ela pode variar de 1 a 17 bytes. Ou seja, o nosso processador ele é obrigado a começar a ler a instrução, começar a fazer decodificação, e aí, dependendo do que ele está enxergando ali, ele é obrigado a ler mais e mais e mais e mais bytes, né? Então, isso é algo que complica um pouco, né, a execução e colocação separada do fetch e do decode em estágios, né? Outra coisa, né? Como o MIPS tem poucos formatos de instruções, tem o R, o I, o J, enfim. E eles são regulares, né? Por exemplo, a gente tem sempre nos bits iniciais qual que é o tipo do opcode, né? Qual que é a operação daquela instrução e tudo mais. A gente consegue fazer a decodificação e a leitura em um único passo, né? Por ser regular. Mais uma coisa, o formato de endereçamento desse processador é sempre por load e store, né? Então, se você comparar de novo com o Intel, que permite que você faça operações direto na memória, né? Que é um pouco mais complicado. No caso do MIPS, é muito simplificado. Ele permite que a gente calcule o endereço no terceiro estágio do pipeline, né? Que é o estágio que usa a nossa ALU, e fazer os acessos no quarto estágio, né? Isso é importante, a gente vai ver daqui a pouco, quando a gente tiver que resolver alguns problemas, que aparecem com o pipeline. E finalmente, mais uma característica é que os operandos das instruções de acesso à memória, eles precisam ser alinhados. Isso significa que quando eu mando ler uma palavra da memória, como ela é alinhada, eu sei que uma única leitura está resolvida. Eu não vou precisar fazer eventualmente duas leituras de memória que gastariam mais do que um ciclo, né? Para satisfazer o pedido de uma instrução. O que nos leva ao assunto dessa aula, que é pipeline hazards, né? Então, o que que são pipeline hazards? Bom, hazards são situações onde o processador não é capaz de iniciar a execução de uma instrução no ciclo imediatamente após a instrução anterior. Então, a gente não vai conseguir fazer aquele escalonamento bonitinho de uma instrução atrás da outra, porque tem alguma coisa que impede que isso aconteça, tá? A gente vai ver exemplos de coisas que fazem, que causam esse problema, né? Que fazem acontecer um hazard. Mas, de maneira geral, a gente tem três tipos de hazards que a gente pode classificar, né? A gente tem os hazards estruturais,
Os hackers estruturais, eles acontecem quando a gente precisa usar em dois. A gente tem um recurso único no processador e a gente tem duas instruções que precisam usar aquele recurso ao mesmo tempo, né? A gente vai dar alguns exemplos de quando que isso pode acontecer. O segundo tipo de hazards é os hazards de dados, ou data hazards em inglês, que ocorrem quando a gente precisa usar na instrução seguinte um resultado que foi calculado pela instrução anterior, né? A gente vai dar alguns exemplos aqui também. E, finalmente, control hazards ou branch hazards, que acontecem quando uma decisão de controle de execução depende de uma instrução anterior, né? Então, a gente tem, por exemplo, um branch, que vai fazer uma comparação, né, entre dois valores para decidir se ele vai fazer o branch ou não. E ele depende de um cálculo que ainda não está pronto, que ainda está no pipeline, de uma instrução que veio antes, tá? Então, vamos olhar com cuidado cada um desses. Vamos começar por structure hazards, né? Então, structure hazards, como eu comentei, eles ocorrem quando há um conflito, né? Quando há uma disputa por um recurso dentro do pipeline do nosso processador e o processador só tem um número limitado daquele recurso, né? No MIPS, isso pode acontecer, por exemplo, se a gente tiver uma única memória. Se vocês lembrarem, no nosso DataPath monociclo, a gente separou a memória de instruções da memória de dados. Se a gente tivesse uma única memória, né, então fica nesse exemplo, eu não vou mostrar um exemplo. Se tivesse uma única memória para fazer acesso das instruções e dos dados, o que poderia acontecer? Se a gente tivesse uma sequência, né, de quatro instruções, né? A primeira instrução, ela está aqui e ela faz um acesso aos dados aqui. Ao mesmo tempo que ela está fazendo, essa primeira instrução está fazendo os acessos aos dados aqui em cima, a gente tem uma outra instrução aqui embaixo, né, que está tentando ler os dados ao mesmo tempo. A memória, ela só vai, você só pode ler ou acessar ela, fazer acesso um por vez, né? Aqui a gente tem dois acessos simultâneos à memória. Então, no MIPS, pode acontecer, se você tiver uma única memória de instrução e de dados, de você ter um hazard estrutural aqui, porque a gente só tem acesso a um, efetivamente, a um por vez a memória, né? Quando isso acontece, né, a gente pode ser que a gente precise adiar o início dessa instrução, dessa quarta instrução, né? Quando a gente adia o início de uma instrução, a gente fala em pipeline stalls, né, em inglês. Mas, mais frequentemente, vocês vão ouvir falar de bolhas, né, ou bubbles em inglês, no pipeline. O que que quer dizer que está com bolha no pipeline? Quer dizer que eu tenho um caso desse aqui, por exemplo, que eu não posso inserir essa instrução para executar nesse momento aqui, porque eu teria um hazard. Como é que eu faço para resolver esse hazard? Em vez de inserir nesse momento, eu insiro a partir desse momento, né? Aqui. O que que acontece com esse período todo aqui, né? Esse período todo aqui em cima, quando eu coloco uma nova instrução aqui embaixo, né? Deslocada, para evitar o hazard. Bom, eu coloquei uma bolha, né? Então eu digo que ele não vai fazer, o processador não vai fazer nada nesse período e tem uma bolha aqui dentro, né? Só que olha só, nesse caso, eu tenho aqui o instruction fetch de novo, mas ele está disputando agora com essa outra instrução que estava aqui. Então, de novo, eu tenho outro data hazard. Então, só essa bolha não vai resolver. Ah, eu vou adiar para começar agora aqui, então. Vai começar aqui. Mas, de novo, esse cara vai estar disputando com este cara aqui. Então, eu tenho mais uma bolha aqui, que eu adiei, mas não adiantou. Vou precisar de uma terceira bolha aqui, né? E aí a gente vai começar aqui na frente, né? Depois de três bolhas, depois de três stalls do nosso pipeline, só que o nosso fetch, né? Deixa eu limpar isso tudo aqui. Se eu começar a minha instrução só nesse momento, daqui para frente, se eu fizer a instruction fetch, é que eu conseguiria, né? Lembrando que essa instrução aqui não existe mais, né? Foi substituída por uma bolha aqui, outra bolha aqui, outra bolha aqui. Então esse data access aqui não vai causar problema porque não tem um conflito, né?
E qual que é o problema disso? Né? Quanto mais longo for o pipeline, mais bolhas eu tenho que inserir para evitar um hazard estrutural. Né? Então, isso é um problema. Como é que os processadores resolvem isso na prática? Na prática, o que acaba acontecendo é que, apesar de a gente ter uma memória única, que guarda instruções e dados, a gente acaba criando caches independentes, caches de instruções e caches de dados. Né? Então, o seu processador, ele vai ter ali, provavelmente, o Intel é assim, né? O ARM é assim, ele tem uma cache de instruções e uma cache de dados. Com isso, ele consegue evitar esse hazard estrutural, porque aí a gente consegue fazer a leitura ao mesmo tempo nas instruções e nos dados e não tem esse problema. Né? Bom, antes de passar agora para o próximo tipo de hazards, que são os data hazards, vamos mostrar um pouquinho como eu vou representar as instruções e os pipelines para que vocês entendam o diagrama mais fácil. Então, eu tenho aqui uma instrução de soma, né? Essa instrução de soma, ela soma aqui T0 com T1 e coloca o resultado no S0. E aqui estão os estágios do pipeline do processador, né? Os estágios do pipeline que estão sombreados indicam que aquele estágio é utilizado por essa instrução. Então, por exemplo, a instrução de soma, ela não faz acesso à memória. Então, aqui o estágio de memória, ele está sem estar sombreado porque ele não é utilizado para essa instrução, né? Então, o estágio de execução é utilizado, o estágio de instruction fetch é utilizado, né? Qual que é a diferença, então, desse sombreado completo e desses sombreados aqui, que só está uma metade pintada? Então, os sombreados aqui, eles indicam à direita que é feita uma leitura e à esquerda que é feito uma escrita. Tá? Então, por exemplo, nesse último estágio aqui de escrita, de volta para o banco de registradores, é feita uma escrita, né? Basicamente. Não tem uma leitura no banco de registradores nesse último estágio. Por outro lado, junto com o Instruction Decode, a gente faz a leitura dos registradores, né? Então tem aqui uma leitura. É, né? A mesma coisa no fetch, né? Ele é feito uma leitura da memória. Tá? Então, continuando, vamos ver então agora um exemplo de data hazard. Então, vamos pegar essa instrução, né? Essas duas instruções. Eu tenho uma instrução soma e uma instrução subtração, uma seguida da outra. Só que a gente tem um detalhe interessante aqui. A soma, ela escreve em S0. E a subtração, ela lê do que a instrução anterior escreveu em S0 também. Então a gente tem aqui uma dependência de dados, uma dependência entre essa instrução e essa instrução, né? É a instrução soma e a instrução subtração. Tem uma dependência. Tá? Por que que a gente tem um problema de data hazard aqui, né? Por que que a instrução subtração não pode ser executada logo depois da instrução soma? Eu já rodei, já mandei escrever a solução aqui no S0. Vamos dar uma olhada no pipeline, como é que fica com essas instruções. Então, no pipeline, se a gente colocar em seguida uma instrução da outra, olha só como é que fica. A instrução de soma, fetch, decode, executa, memória, escreve de volta. Aí a gente tem a instrução logo em seguida, né? Liberou o estágio de fetch, coloca para a instrução aqui já. Então, elas estão aqui escritas nesse formato que a gente viu, nesse formato de diagrama. Olha só o que está acontecendo. A instrução soma, ela lê os registradores T0 e T1 nessa parte aqui. Aí depois ela faz a soma efetivamente aqui, né? No estágio de execução. E aí, finalmente, ela faz a escrita de volta para o banco de registradores só aqui no quinto estágio, né, do write back. Então, a partir desse momento, os resultados da soma estão disponíveis para serem lidos do banco de registradores. Só que o problema é que a leitura do S0, na nossa operação de subtração, ela é feita no estágio aqui, né? Nesse estágio, no segundo estágio do pipeline. E esse cara aqui, ele só escreve no quinto estágio do de cima, mas ele acontece ali no instante, entre o instante 800 e 1000, e esse cara aqui está acontecendo entre o instante 400 e 600. Acontece antes no tempo. Então, a hora que
a subtração lê os resultados do banco de registradores, ele está olhando o valor que estava lá em S0, seja lá o que for, antes da soma ter executado, antes da soma ter colocado o valor de volta no banco de registradores, né? Então ela está lendo um resultado incorreto. Bom, como é que a gente pode resolver isso? A gente pode, de novo, usar a mesma solução que a gente usou para resolver aquelas falhas, aqueles hazards estruturais que a gente tinha antes. Vamos inserir bolhas no pipeline. Então, temos a nossa instrução de soma. Ela está aqui executando. Ela vai escrever na primeira metade do ciclo, né, para o banco de registradores. Isso significa que se a gente colocar duas bolhas no pipeline, né, aqui o desenho aparece várias bolhas, mas basicamente a gente tem uma, duas bolhas, né? A bolha ela é representada aqui por esse conjunto aqui, né, que substituiu o que seria uma instrução. Então, a gente tem duas bolhas no pipeline e aí agora tudo dá certo. Por que que tudo dá certo? Porque o fetch aqui tá funcionando bonitinho, ele não depende de nenhum registrador. E aí quando a decodificação da instrução for fazer a leitura do banco de registradores, ele faz isso na segunda metade do ciclo, esse outro cara aqui em cima já vai ter escrito para o banco de registradores. Porque ele escreve na primeira metade do ciclo. Então já está tudo certo. Aí ele pode continuar a execução e aí esse valor de S0 vai estar coerente com o valor escrito pela soma aqui em cima, né? Então já vai estar tudo coerente, tudo conforme a gente esperava, né? Perfeito aqui. Só que olha só o que aconteceu. A gente foi obrigado a colocar duas bolhas no nosso pipeline. E isso atrasou a execução, o início da execução da nossa operação de subtração aqui, em dois ciclos. A gente está perdendo desempenho quando a gente faz isso. Mas a gente pode fazer melhor. Por que que a gente pode fazer melhor? Olha só, o resultado que a gente precisava, ele já estava pronto aqui, na saída do nosso terceiro estágio. O quarto estágio não fez nada, né? Ele não faz nada. E o quinto estágio, ele só está pegando o resultado que estava pronto aqui atrás e jogando de volta para o banco de registradores. E se então a gente perceber isso e aproveitar e pegar esse resultado que já está pronto e tentar aproveitar ele de uma maneira que não precisa inserir bolhas, né? A gente vai precisar colocar um hardware adicional para poder fazer esse adiantamento desse resultado, mas a gente pode conseguir algum desempenho com isso. E essa é justamente a solução número 2, né? Que é usar algo chamado forwarding, né? Ou encaminhar, ou fazer o bypassing, né? Ou seja, a gente vai passar por cima desses outros estágios, para que a gente não precise inserir bolhas, né, no nosso pipeline. Então, olha só como funciona. A gente tem as mesmas instruções aqui, a instrução de soma e de subtração. A soma começa a rodar. E aí, logo em seguida, logo que o estágio de fetch estiver livre, a gente já coloca a subtração ali. E aí, o que que a gente faz? A gente pega e cria aqui uma linha, né? Isso aqui exige um hardware adicional, né, para fazer. A gente insere uma linha que sai do resultado da ELU do estágio, né, da execução anterior, para a entrada do estágio de execução da próxima instrução. Com isso, a gente consegue aproveitar o resultado da soma, que já está pronto nesse ponto, para rodar a próxima instrução, que é a subtração, sem ter que esperar que chegue no estágio de write back. Então, com isso, a gente evita inserir duas bolhas no nosso pipeline, né? O MIPS, ele faz isso, ele faz o forwarding, ele faz o bypassing, e ele tem esse hardware adicional aqui para fazer o forwarding, né, do resultado do estágio de execução para o próprio traço de execução, mas na próxima instrução. Com isso, a gente consegue melhorar, né, o desempenho. Bom, aí temos um outro tipo de hazard, que é o Load Use Data Hazard. Como é que esse cara funciona, né? Olha só o que está acontecendo. Só o forwarding pode não ser suficiente para resolver o hard. Vamos ver esse exemplo. A gente tem uma instrução de load que carrega esse endereço aqui, pouco importa qual que é o endereço, para o S0
E a gente tem uma informação, uma operação logo em seguida, uma subtração, que depende daquele S0. Então é muito parecido com o que a gente tinha antes, né? Só que antes a gente tinha uma soma e uma subtração. E agora a gente tem uma leitura de memória e uma subtração. Por que que aquela ideia do forwarding que a gente estava fazendo antes não funciona mais? Porque olha só, o estágio da memória da anterior, então se esse aqui fosse um load, né, ele usaria a memória. Então o dado estaria pronto efetivamente aqui agora, e não mais aqui, onde a gente estava antes, né? O dado estaria pronto aqui apenas. E aí eu poderia tentar, bom, então agora eu pego e faço um for, joga esse cara para cá, assim, né? Beleza, tá tudo certo. Eu não posso fazer isso. Por que que eu não posso fazer isso? Eu não posso fazer isso porque olha só a linha do tempo aqui em cima. O estágio aqui de memória e de execução, eles começaram ao mesmo tempo. Eu não posso pegar e voltar no tempo e jogar a saída do final do meu estágio para o início de um cara que está na mesma linha do tempo, né? Então eu não consigo fazer o forwarding nesse caso, igual eu fiz com a soma e subtração. Eu não posso fazer com o load, porque o load, o resultado vai ficar pronto só no próximo estágio. Então, não dá para voltar no tempo. O que que a gente faz? A gente usa uma mistura das duas soluções. A gente insere uma bolha, né? Então a gente pega e insere aqui uma bolha e faz o forwarding também, para não ter que esperar também o estágio de write back. Então a gente insere uma bolha para que o estágio de execução ele fique depois do estágio da memória, né? E faz o forwarding do resultado que foi obtido na leitura da memória como entrada para o estágio de execução da próxima instrução, tá? Então, esse data hazard que a gente tem agora de load e sub, ele não é resolvido só com uma bolha e não é resolvido só com forwarding. A gente usa uma bolha e um forwarding. Ah, então já que você está usando dois, por que que eu não uso então só bolhas? Bom, a gente poderia usar só bolhas, só que a gente teria que deslocar a execução aqui do nosso fetch, da instrução de subtração, né? Esse fetch, ele teria que ser deslocado para cá, para onde está a nossa memória aqui, né? Então a gente precisaria inserir uma, duas, três bolhas, ao invés de inserir só uma. Lembrando, a bolha, cada bolha que a gente insere é uma instrução a menos que a gente executa. Inserir três bolhas quer dizer que a gente está executando três instruções a menos ali, né? Enquanto aqui a gente só está limitado a uma bolha, né? A gente está só atrasando em uma instrução a execução, usando esse hardware para fazer o forwarding, né? Para encaminhar o resultado para o estágio de execução da próxima instrução. Tá legal? Bom, temos então aqui esses data hazards. A gente tem o load use data hazard, que é esse, né? Que a gente tem que fazer um load e depois utilizar, que ele é um pouquinho mais chato, porque ele exige a inserção de uma bolha. E a gente tem o outro caso aqui, que é o data hazard tradicional, que é o mais comum, que a gente tem uma instrução que gera um valor que não é nem tradicional, né? Os dois acontecem o tempo inteiro, né? Mas que é o mais comum, talvez, né? Que a gente tem um valor calculado que por uma instrução e aí a gente tem uma dependência aqui, né? De dados entre uma instrução e outra. Vamos dar uma olhada, então, numa outra maneira de solucionar data hazards, que podem ajudar a gente tirar finalmente essa bolha aqui que a gente tem no caso do load use data hazard, né? Que é a reordenação de instruções. Vamos dar uma olhadinha. Então imagina que a gente tem esse código em C. A gente tem um código que faz B mais E e some em A, e depois faz B mais F e soma em C. Se a gente pegar esse código e compilar no MIPS, a gente já fez alguns exercícios nessa linha, né? A gente vai ter um código parecido com esse. Então, load no T1, o valor que está aqui, lembrando, né, as variáveis estão acessíveis a partir de T0 mais um deslocamento, né? Então, o B ele está acessível a partir do T0, deslocamento 0. E eu carrego o B aqui para o T1. Aí eu carrego o E. O E ele está deslocamento 4, guardo o E no T2. E aí eu faço a soma, né? Eu faço a soma de T1 com T2
e coloco o resultado em T3. Muito bem, em seguida eu guardo o valor de T3, né, na memória de volta ali, onde está sendo apontado A, o A está sendo apontado pela posição 12. Muito bem, aí eu tenho a próxima linha. A próxima linha não precisa carregar o B de novo, porque o B já foi carregado aqui, ele já está no registrador T1. Ele tem que carregar o F. O F está na posição 8. Então ele vai lá, faz um load da posição 8 para dentro do registrador T4. O B está no T1, o F está no T4, somos dois. T1 mais T4, guardo em T5. Finalmente, eu guardo o C, né, que o T5 está representado no C, de volta na memória. O C está guardado na posição 16 de memória. Tá? Primeira coisa que vamos identificar aqui, né? Quais são os hazards que a gente tem na execução dessa sequência de instruções quando a gente fala do pipeline do MIPS com 5 estágios? Bom, essa instrução é a primeira de todas, então não tem nada que venha antes que tenha alguma dependência. Essa aqui também não tem nada que dependa da instrução anterior, né? Ela só escreve em T2 aqui, não usa nada que a instrução anterior usa, então aqui também está livre de qualquer tipo de dependência. Aí a gente chega na instrução de soma, né? A instrução de soma, ela tem uma dependência aqui, porque ela está dependendo do valor de T1 e de T2, que são escritos pela as instruções de load que vieram antes, né? Bom, temos um hazard aqui, um data hazard aqui, mais especificamente desse tipo aqui, né? Load use data hazard, né? Ok, vamos continuar. Então a gente tem agora uma instrução de store que depende de T3 de novo, né? Que está logo em seguida. Então a gente tem outro hazard de dados aqui. Ok, continuando. Load de T4, né? Não tem dependência nenhuma, então essa aqui está livre, né? De qualquer problema. A gente tem logo em seguida uma soma. De novo, agora a gente tem uma dependência aqui. Esse cara depende de T4, que é a instrução imediatamente anterior, então a gente tem um data hazard aqui, né? E depende de T1. Mas o T1 é um caso interessante, né? Porque o T1 está tão longe do momento que ele foi lido aqui em cima. Ele está a uma, duas, três, quatro instruções de distância da leitura original, que efetivamente esse T1 aqui não tem mais nenhuma, não tem um data hazard. Já deu tempo para essa instrução aqui escrever de volta no banco de registradores e o T1 já está com o valor atualizado. Então essa dependência, ela não existe, né? De T1 para esse T1 ali em cima. Bom, então aqui a gente tem a dependência de T4. Ok. Então essa dependência aqui ela não existe. Tá? T1 está livre. E finalmente, a gente tem aqui um store, né? O store que faz a escrita do que o Ed acabou de fazer. Então a gente tem uma outra dependência aqui de T5 com T5. Esses caras dependem um do outro. Bom, esses são os hazards, né? Identificamos aqui os hazards que a gente tem nesse caso. Quais desses hazards a gente consegue resolver com forwarding? Bom, o que é o forwarding? O forwarding é esse cara aqui, né? Se eu inserir uma bolha e depois de um load e fizer a operação, tá tudo certo, porque o forwarding consegue mandar para frente. E se eu fizer um forwarding aqui, né, de uma instrução que não é um load para um sub, eu não preciso nem de bolha, o forwarding já resolve. Quais são os tipos que a gente tem ali? Bom, deixa eu limpar essa bagunça aqui. A gente tem esse tipo de load use data hazard que a gente tem aqui, né? A gente faz um load e faz um use logo em seguida. Então, aqui a gente tem um problema, né? Então, deixa eu marcar aqui. Aqui a gente tem um problema entre esse e entre esse, né? Isso para o T2. Para o T1, a gente já não tem mais problema. Por que que a gente já não tem mais problema? Porque, apesar da gente não ter inserido bolha nenhuma no nosso pipeline, a gente tem uma instrução aqui no meio que está fazendo o papel de bolha, né? Esse segundo load está fazendo o papel de bolha, apesar de não termos inserido uma bolha no pipeline. Então, quando o add for usar o T1, já deu tempo para o forwarding resolver e fornecer o valor de T1 para esse cara. Então, essa dependência aqui
que a gente tinha antes, né? Esse hazard, melhor dizendo, a dependência continua existindo, né? Mas esse hazard que a gente tinha antes já não existe mais, porque a gente, usando o forwarding e usando essa bolha, que na verdade está sendo a bolha, o papel da bolha está sendo feito para essa sessão de load, né? Já dá tempo para o forwarding resolver. Ok, então temos ali apenas esse hazard aqui. Continuando, faço um store depois do add. Esse store aqui, ele vai ser resolvido pelo forward, né? Porque o add, ele vai poder mandar, né, o resultado da soma diretamente nesse estágio de execução, né? Então é cedo o suficiente para que a gente não tenha um problema depois da soma para fazer um store, porque o store vai ser, a gente vai consegue fazer o forward nesse caso. E a gente agora pode continuar. Então a gente tem o load agora, que não depende de nada, muito bem. E a gente tem de novo o mesmo caso que a gente tinha ali em cima, né? A gente tem o load que está escrevendo no T4 e ele está lendo no T4 na instrução imediatamente após. Nesse caso, não adianta a gente tem que fazer forward porque é tarde demais, né? A gente não pode voltar no tempo. A gente não pode pegar esse cara e jogar daqui para cá. A gente estaria voltando no tempo, né? Então aqui a gente tem um problema também, né? Igual a gente tinha ali em cima. Então a gente tem um outro data hazard aqui, load use, que não se resolveram com forwarding. E aqui no final, um store, que de novo não tem problema, é o mesmo caso desse store e desse store aqui, o forwarding resolve. Ok. O que a gente pode fazer com esse código? Como é que a gente organiza esse código para que a gente não tenha que inserir uma bolha aqui e uma bolha aqui, né? Como é que a gente pode fazer isso? Bom, o que a gente pode fazer é reordenar as instruções para evitar a inserção de bolhas artificiais. Como é que a gente faz isso? Eu pego esse load que estava aqui embaixo e jogo ele aqui para cima, né? Como assim, né? Na verdade, é aqui, né? Estou colocando ele aqui. Por que que isso resolve? Olha só o problema que a gente tinha antes. A gente tinha dependência desse T2, desse T2, e não tinha nada no meio que desse tempo do forward resolver, né? Então, agora, a gente tem uma instrução aqui no meio, entre esse e esse, isso fez com que a gente usasse o truque de colocar uma instrução que é útil para fazer o papel de uma bolha, para que desse tempo para o forward encaminhar o resultado do T2 para que a soma pudesse ocorrer, né? Então a gente eliminou aquele primeiro hazard que a gente tinha entre este e este, né? Está eliminado. E da mesma maneira, a gente eliminou só de fazer essa mudança, né, de jogar essa instrução aqui para cima, a gente eliminou o outro hazard que a gente tinha aqui. Esse hazard não existe mais, porque agora essa soma, que está aqui na linha 6, continua sendo na linha 6, essa soma, ela tem uma dependência. Ela tem as dependências ainda. Ela tem a dependência do T1, que está aqui em cima, e ela tem a dependência do T4, que está aqui em cima. Todas elas estão à distância, mais de uma instrução de distância da soma. Então, neste caso, nem forward é necessário, né? Ele já pode ler direto do banco de registrador, porque os resultados já vão estar prontos. E aí eu eliminei todos os data hazards que eu tinha nesse caso, né? Simplesmente trocando a ordem de uma instrução. Eu faço o load agora antes do que eu fazia, nesse exemplo aqui. E aí, com isso, eu consigo resolver, né? Tudo isso exige um hardware adicional, né? Ele exige que o nosso hardware tenha esse mecanismo de forwarding, tanto para operações de memória quanto para operações aritméticas aqui, né? Para fazer o forwarding. Mas com isso, a gente consegue, juntando com reordenação de instruções, a gente consegue tirar bolhas do pipeline, né? Alguns processadores modernos, são processadores chamados de processadores fora de ordem, né? Por que que eles chamam desse jeito, fora de ordem? Porque eles são capazes, né, de olhar as instruções que vão executar. Eles conseguem olhar, por exemplo, essa sequência de instruções aqui e determinar que ele pode reordenar a instrução, por exemplo, colocar esse load antes para ir acelerando o trabalho e, com isso, evitar bolhas no pipeline, por exemplo.
Os processadores x86 de Intel, por exemplo, são fora de ordem. Eles são capazes de olhar várias instruções adiante na execução para poder puxar uma instrução para rodar ela mais rápido, maneira adiantada, né? Fora de ordem, né? Porque a ordem que você programou, seu programa, é essa. A ordem que o processador vai rodar não é essa, né? Não é essa. A menos que esteja rodando um processador simples, né? O processador simples vai rodar uma instrução após a outra, efetivamente, e essa instrução após a outra, ela vai acabar causando esses problemas aqui, e o processador vai ter que inserir algumas bolhas ali na execução, tá? Bom, e finalmente vamos para o último tipo de hazard que a gente vai falar hoje, que são os control hazards. Qual que é o problema do control hazards? Control hazards, o nome dele vem quando a gente tem branches que tem que determinar o controle do fluxo do programa. Então, imagina que você tem um branch. A próxima instrução a ser executada depois do branch depende do valor daquele branch. Por exemplo, aquela condição é verdadeira ou falsa? Então, eu vou fazer um jump ou não, né? Só que, no momento que eu estou fazendo o decode da instrução, eu ainda não calculei o resultado da próxima instrução. Né? Ainda não deu tempo. E aí eu não posso colocar a próxima instrução no pipeline. Né? Vamos dar um exemplo aqui com uma figura para tentar entender melhor o que está acontecendo. Eu tenho uma instrução de soma, né? Aqui, e aí seguida de uma instrução que é um branch. Ele vai verificar se o valor 1 e o valor 2, do registrador 1 e registrador 2, são iguais. Se forem iguais, aí ele faz o jump. Né? Notem que aqui para simplificar ele nem depende da instrução anterior, né? A instrução anterior podia ser qualquer coisa porque ele é independente, né? Bom, então eu tenho aqui o meu branch, 1 e 2. Ele vai começar a executar instruction fetch, tal. Aí nesse ponto aqui da LU é que ele tem a saída da comparação se 1 é igual a 2. Lembra, né? A LU vai fazer o estágio de execução, que é representado pelo LU, é o cara que vai fazer a efetiva comparação desses valores. Então, só neste ponto do tempo que eu tenho o resultado se o branch deve ser tomado ou não. Só que, se eu tivesse colocado a próxima instrução logo em seguida aqui, qual que é essa próxima instrução? O que que o instruction fetch ele vai ter que calcular aqui, né? A gente não sabe, né? A gente não sabe. Por que que a gente não sabe? Porque depende do resultado que está aqui na frente no tempo. Então a gente é obrigado a inserir bolhas e para poder fazer com que a próxima instrução a ser executada seja a instrução correta, né? E isso não é legal. Por que que isso não é legal? Isso significa que a gente precisaria inserir bolhas, qualquer momento que a gente colocasse um branch, a gente teria que inserir uma bolha, né? E não só isso, né? Aqui nesse exemplo, você pode ver que eu só coloquei o deslocamento de um, né? Só uma bolha. Mas o resultado eu falei que ele acaba na LU, né? Poxa, então eu precisaria de mais uma bolha, porque essa instruction fact ele teria que ser deslocado para a direita para começar aqui, nesse intervalo, e não aqui. Bom, para melhorar um pouco o problema, o MIPS, ele tem um hardware específico para comparar registradores, no caso de branches, nos primeiros estágios do pipeline, né? Ele faz isso, na verdade, no instruction decode, né? Então ele é capaz de fazer isso nesse ponto aqui, né? Nesse ponto do tempo. Por isso que essa instrução começa aqui e não, por isso que ela começa aqui, né? Nos 600 e não nos 800, porque o MIPS tem hardware específico para o branch, para ele conseguir determinar isso nesse ponto. Então ele precisaria inserir apenas uma única bolha, tá? Mas mesmo assim, eu ainda preciso inserir uma bolha para resolver, né? E isso é muito detrimental para o desempenho do nosso processador. Porque toda vez que eu estou inserindo bolha, quer dizer que eu não estou fazendo nada, né? Então, o que os processadores fazem é, na verdade, eles adivinham, eles chutam, né? O termo correto, né? O termo formal é predizer ou predict em inglês. Qual é o resultado da comparação antes da comparação ser executada? Como assim?
Né? O que que ele faz? Bom, ao invés de eu esperar essa bolha aqui, o MIPS ele chuta que o branch vai ser tomado ou não vai ser tomado, né? Especificamente, ele chuta que não vai ser tomado, né? Mas ele chuta um valor, não vai ser tomado. E ele roda a próxima instrução, já logo de cara, né? E aí, o que acaba acontecendo é que ele não precisa inserir uma bolha, né? No nosso pipeline. Então, como é que fica isso aqui? Então, vamos dizer que ele fez um branch e ele chutou corretamente. Ele fez o branch, chutou corretamente a próxima instrução. Legal, ele conseguiu acelerar o processo, não precisou inserir uma bolha, tudo continua a execução como deveria, tá tudo certo. Agora, vamos chutar que ele errou o chute dele. Vamos dizer que ele errou o chute. A próxima instrução não era para ser esse load, era para ser um OR, que ele fez o jump ali para o 40, né? Era para ser um OR, não era para ser esse load. Então, nesse caso, a gente deveria ter inserido uma bolha no pipeline, né? E depois rodar a instrução OR. Então, o que que o MIPS faz na verdade, né? Como é que ele resolve isso para não inserir uma bolha? O MIPS, ele assume que a primeira instrução depois de um branch, ela sempre vai ser executada. Como assim ela vai ser sempre executada? O que ele faz é, ele chuta que o branch não vai ser tomado, roda a próxima instrução, e aí a próxima linha do pipeline, então aquele rodaria aquele load, essa bolha na verdade é o load que já existia, e a próxima linha do pipeline é o OR. Como que a gente faz para juntar isso com o nosso código, né? Então, o que acaba acontecendo é que os assemblers, eles automaticamente reordenam as instruções de modo que a instrução que vai ser colocada aqui é uma instrução que ia ser rodada de qualquer jeito, por exemplo, que veio antes do branch, por exemplo, esse add, ele joga esse add que não tem dependência nenhuma com o branch para o lugar que está essa bolha. Então, a mesma estratégia que a gente fez de reordenar as instruções aqui, de colocar um load que ia ser rodado de qualquer jeito aqui para cima para servir como se fosse uma bolha, que não é uma bolha, né, porque a gente usa o resultado, né, mas para fazer o papel de uma bolha, ele faz, por exemplo, com esse add. Ele reordena as instruções e joga o add aqui para cá, o assembler, né? Então, quando você estiver usando o seu simulador de MIPS, o Mars, por exemplo, tem essa opção no menu, ele pode dizer, você pode dizer para ele não fazer isso automaticamente para você, né? O nome que ele se dá para isso é Branch Delay Slot, né? Porque esse slot de instrução aqui vai ser sempre executado, e porque tem um delay entre o branch ser executado e o jump ser executado, né? Ele simplesmente então reordena isso, né? A gente vai ver com mais cuidado isso depois, como é que funciona. Bom, mas esse é o MIPS, né? O MIPS faz isso. Como é que isso é feito no mundo real, né? Os outros processadores mais elaborados, né? Mais modernos, como os ARMs e os ARMs 64, ou os Intel x86. Tem duas maneiras que esses processadores fazem. O primeiro é um preditor de branches estático e outro um preditor de branches dinâmico. Qual que é a diferença entre eles? O preditor de branches estático, ele pode olhar, por exemplo, se o branch ele está voltando para trás, né, nos endereços, né, ele está indo para trás, eu vou supor que isso está modelando um for, um laço, né? O laço, a maior parte das vezes, quando você chegar no final do laço, você vai comparar uma condição para ver se você volta para o início, ele vai voltar para o início. Só uma vez que ele não vai voltar para o início, que é a iteração final do seu laço. Então, ele vai fazer isso, né? Ele vai chutar que, se estiver voltando, então é um branch que sempre vai ser tomado. Ou, por outro lado, ele pode supor que, se é para frente, né? Então, ele não vai ser tomado, porque aí ele supõe que isso pode ser, por exemplo, o else de um if, por exemplo, né, que vai fazer o branch para frente, tá? Então temos isso aí, como o estático, né? É um chute, ele faz um chute. Se ele errar, bom, se ele errar, no caso do MIPS, a instrução que ele vai executar, já sabe que está lá no branch delay slot, já sabe que está executado.
sem efeitos colaterais. E a gente tem alguns esquemas mais elaborados, que são os preditores de dinâmicos de branches, né? Que é o caso, por exemplo, provavelmente do Intel que você está usando. Ele tem um hardware adicional que ele precisa fazer para fazer essa predição, mas como é que funciona esse hardware? Ele armazena as informações das últimas vezes que você passou por aquele branch foi tomado ou não foi tomado. Ele guarda um histórico. E baseado nesse histórico, a próxima vez que você chegar naquele branch, ele vai olhar o histórico e vai falar: na última vez que eu passei por aqui, ele foi tomado. Então vou chutar que ele vai ser tomado de novo. Ou na última vez que eu passei por aqui, ele não foi tomado. Então eu não vou tomar, eu vou chutar que ele não vai tomar, né? Os modelos que são usados hoje em dia são um pouquinho mais elaborados do que isso. Eles guardam o estado, né? Normalmente é um autômato com quatro estados que se usam. Mas eles são tão precisos que nos processadores modernos a gente chega a ter um acerto de mais de 90% no acerto do Branch Predictor, que é um número, se você for pensar, que é absurdamente alto, né? A gente tem um if no nosso código e o processador é capaz de dizer com mais 90% dos casos se o if vai entrar ou não vai entrar. É impressionante, né? Então, a gente vai falar mais sobre isso nas próximas aulas com um pouco mais de cuidado. Resumindo sobre o pipeline, então o pipeline ele aumenta o desempenho do nosso processador pelo aumento de vazão. Ele não faz nada em relação, ele não melhora a latência. No exemplo que a gente deu, ele até piorou um pouquinho a latência, né? Então ele aumenta a vazão de instruções, então no final, como a gente está interessado no número de instruções por segundo que o processador roda, a gente consegue um ganho de desempenho, a gente aumenta o paralelismo. O pipeline ele pode sofrer de hazards, né? De estruturais, de dados ou de controle. A gente tem algumas maneiras de resolver isso. Por exemplo, a gente pode inserir bolhas no pipeline, a gente pode fazer o forwarding, a gente pode reordenar instruções para que a gente evite essas situações. Só que lembrando, né, por que que a gente não pega e faz um pipeline de um número enorme de estágios? Porque quanto mais estágios, mais desses tipos de problemas de hazards a gente começa a ter, né? De inserção de bolhas e tudo mais, né? E finalmente, que a ISA do processador que a gente está trabalhando, ela influencia a complexidade desse processador, né? A decodificação de instruções é um exemplo, né? Intel, uma instrução vai de 1 a 17 bytes, enquanto no MIPS é simplesmente 4 bytes, sempre. Então, isso facilita o hardware para fazer a decodificação, né, das instruções, e como consequência, a gente acaba simplificando o pipeline todo do processador. Tá legal? Então, para a aula de hoje é isso. A gente se vê no próximo vídeo. Até mais.